Olá, bom dia. Você vai ver no Câmara hoje. Plenário aprova a urgência para o projeto que dá mais autonomia aos partidos políticos e permite que as legendas mantenham o registro mesmo se tiverem as contas desaprovadas. Criada a comissão externa que vai apurar a morte de policiais em serviço e as comissões que vão analisar as reformas da Previdência e nas leis trabalhistas devem ser instaladas nesta quinta-feira. Do Salão Verde ao vivo, Carolina Nogueira. Os partidos políticos têm até amanhã para indicar os integrantes dessas comissões especiais que vão analisar as reformas da Previdência e Trabalhista. O presidente Rodrigo Maia disse que o assunto é urgente, mas que o amplo debate será garantido. E do corredor das comissões, também ao vivo, Mariana Prichitsky. Também deve ser instalada hoje na Câmara a comissão especial para tratar do regime nacional de segurança máxima. Hoje é quarta-feira, 8 de fevereiro. Agora em Brasília, 9 horas e 1 minuto, pelo horário brasileiro de verão. Esses são os destaques do Câmara Hoje, que já está no ar. Na primeira sessão de votações do ano, os deputados aprovaram em plenário a criação de uma comissão externa para apurar a morte de policiais em serviço em todo o país. Os parlamentares também trataram do funcionamento dos partidos políticos, como você vê na reportagem da Dini Moraes. Os trabalhos no plenário começaram por um pedido para acelerar a tramitação de uma proposta que trata da fiscalização dos partidos políticos pelo Tribunal Superior Eleitoral, o TSE. O projeto dá maior autonomia aos partidos e permite que mantenham seus registros na Justiça Eleitoral, mesmo sem prestar contas dos recursos que usam ou quando não tiverem a contabilidade aceita. A urgência foi aprovada. Como é que nós vamos permitir que partido político que não preste conta de dinheiro público, fundo partidário, possa continuar funcionando? Isso é um absurdo que nós vamos fazer com o povo brasileiro. Nós temos que discutir mais esse projeto de lei aqui. Quem tem que responder pela não prestação de contas é o gestor. É o gestor que errou e tem que ser responsabilizado. E esse mecanismo já existe e pode e deve ser aperfeiçoado. Agora, incriminar o partido político por um erro de gestão me parece uma exorbitância e me parece facilitar a perseguição de algumas siglas partidárias. Os deputados também aprovaram uma comissão externa para avaliar o aumento do número de policiais mortos em serviço em todo o país. No ano passado, nós tivemos 494 profissionais assassinados no Brasil, ou seja, 494 famílias órfãos, sem pai, sem marido, filhos. Enfim, nós não podemos aceitar isso num país onde aqueles que guardam a sociedade estão sendo dizimados. Então, sobre as votações no plenário, a gente conversa agora, ao vivo, com a Carol Nogueira, que está lá no Salão Verde. Bom dia, Carol. Bom dia, Vera. Por enquanto, sobre esse projeto aí que altera a lei dos partidos políticos e a relação dos partidos com o TSE, foi aprovado só o regime de urgência. Isso significa, então, uma tramitação mais rápida, mais acelerada deste projeto, que pode ser analisado hoje em plenário. Como a gente viu na matéria, o projeto retira alguns poderes do Tribunal Superior Eleitoral, na prática, protege os partidos políticos de algumas sanções que estavam previstas na lei dos partidos. Um dos pontos que mais chamou a atenção, como a reportagem também ressaltou, é a possibilidade que os partidos preservem o registro partidário, mesmo que tenham suas contas negadas ou que não apresentem as suas contas ao TSE. Hoje, o Tribunal Superior Eleitoral, ele pode aplicar sanções como não repassar, por exemplo, recursos do fundo partidário aos partidos que estiverem nessa situação. É sobre isso que a gente vai conversar agora com o deputado Daniel Almeida, que é líder do PCdoB, e com o deputado Arnaldo Jordi, que é do PPS do Pará. Deputado Daniel Almeida, começo perguntando para o senhor, essa mudança altera a relação dos partidos com o TSE? Que tipo de estímulo os partidos vão ter para, de fato, prestar suas contas, apresentar suas contas, se eles não puderem mais ser sancionados? Olha, primeiro, o objetivo é preservar a autonomia dos partidos políticos que está prevista na Constituição brasileira. Claro que o gestor que cometeu alguma falha deve ser punido, mas não o partido político. Você não fecha uma Câmara de Vereadores se ela tiver a conta rejeitada. Você pode punir o gestor, e é assim com todos os gestores públicos.
O partido político tem autonomia, deve prestar contas, principalmente aqueles que são os associados do partido político, os filiados do partido político, e isso está lá previsto na Constituição. Nós não podemos deixar de fazer uma legislação que fique clara qual o limite do gestor, a punição que ele deve sofrer, mas a preservação da autonomia do partido político e até onde vai a atribuição da Justiça Eleitoral nesse sentido. Deputado Arnaldo Jordi, o senhor concorda? Ontem houve um certo consenso em torno desse assunto, repercutiu bastante na imprensa de ontem para hoje. Como é que o senhor acha que deve ser a votação hoje? Olha, não é verdade que os partidos não sejam punidos. Aqueles que não prestem contas têm o seu fundo partidário suspenso automaticamente. Isso já é praticado. Além disso, nós precisamos responsabilizar aquele que tem o dolo caracterizado na não prestação de contas, no não cumprimento do regramento. E é isso que nós defendemos, é que aquele gestor que por acaso foi omisso ou negligente na prestação de contas da agremiação partidária, ele tem a responsabilidade. Nós, inclusive, estamos apresentando uma emenda estabelecendo uma multa, além da suspensão do fundo partidário, de R$ 5.000 para aquele gestor que tenha responsabilidade. Agora, você não pode implicar um cidadão que tem o seu direito ancorado na Constituição, na possibilidade, inclusive, de ser candidato, de ser impedido de ser candidato, que esteja filiado, que é um direito de cidadania de qualquer brasileiro e brasileira, a ser candidato a um cargo de vereador, a deputado, porque um gestor num determinado momento deixou de prestar conta do seu partido. Então, eu acho que a gente precisa ajustar, penalizar aqueles que têm responsabilidade, mas não contaminar o conjunto. Imagine se esses partidos que hoje estão envolvidos no Mensalão, aqueles mais expressivos, PP, PMDB, PT, todo o seu filiado fosse ser responsabilizado pela ação de meia dúzia de dirigentes que praticaram crime de responsabilidade, o crime de lesa pátria. Então, esse é o entendimento que nós temos em relação a essa matéria. Em relação aos outros itens da pauta, deputado Daniel, o que mais o senhor acha que pode avançar essa semana? O senhor acha que esse projeto vai ser votado efetivamente hoje? Acha que outros projetos conseguem avançar? Acho que esse projeto será votado hoje. Tem alguns projetos relacionados a direitos para as mulheres, essas comissões externas que foram formadas. Na semana que vem, nós vamos nos dedicar à montagem das comissões permanentes e a esse debate da semana em relação à estruturação das comissões especiais para tratar da reforma da Previdência e da reforma trabalhista. Nesse caso específico, nesses dois casos, eu considero que não há urgência. Acho que o presidente está buscando dar um ritmo a esse debate que não é necessário ser feito dessa forma. Essas são matérias densas, de longo debate por parte de toda a sociedade brasileira, da Câmara, de todos os setores organizados da sociedade brasileira. É assim em qualquer lugar do mundo, não se faz reforma trabalhista, nem reforma da Previdência, a toque de caixa, e acho que esta tentativa de demonstrar que é algo urgente e que a comissão tem que ser instalada e deliberada rapidamente, não está de acordo com a tradição e com a densidade que tem essa matéria. Portanto, nós vamos fazer esse debate e vamos resistir para que haja mais tempo de deliberação a respeito dessas duas questões. Deputado Arnaldo Jordi, o senhor concorda? Ontem o presidente da comissão, o deputado Carlos Marum, disse que pretende ver esse projeto aprovado, terminado aqui no Congresso Nacional, até o final do semestre e aqui na Câmara em 80, 90 dias. O senhor acha que isso é muita pressa, é o tempo adequado? Eu não sei se a profecia do deputado Marum vai funcionar. Eu acho que a matéria é complexa, mexe com o interesse de muitos brasileiros, é uma matéria que se reporta a um Brasil desigual, portanto, as assimetrias são muito grandes de realidade de trabalhadores. Então, tanto a matéria da reforma da Previdência quanto da reforma da legislação trabalhista são matérias necessárias para o país. São reformas estruturais que os governos passados, eu falo no plural, não encararam. Eu acho que nós precisamos enfrentá-lo agora. É uma matéria complexa, eu acho que até o final do ano, se nós tivermos oportunidade de discutir, aprofundar, verificar
modificar, fazer os ajustes que são necessários nessa matéria. O problema da Previdência, por exemplo, é urgente. O Brasil, quando foi instituída a Previdência, tinha 7 ativos para 1 inativo. Hoje nós temos 1,8 ativos para 1 inativo. Então, se nós não fizermos nada agora, as futuras gerações estarão sem esse mecanismo, que é importante de proteção da vida daqueles que constroem, através da sua atividade laboral, as riquezas desse país. Então, são matérias necessárias, no entanto, complexas e devem ter o tempo necessário para que a gente possa avaliar com maturidade aqui na Câmara. Essa Câmara é uma Câmara plural, é uma representação plural da sociedade e deve realmente ter todo o cuidado para que não se faça nada assodadamente. Acho que até este ano de 2017, se nós dermos conta da reforma da Previdência, da reforma da legislação trabalhista, a reforma política que bate na porta da sociedade brasileira e a reforma do modelo federativo, que é caricato no Brasil, nós precisamos corrigir distorções brutais que tem nisso. Eu acho que o Brasil ganha enormemente. A gente tem uma pergunta do estúdio, não é isso, Vera? É isso mesmo, Carol. Perguntar para os líderes, porque essa comissão especial que foi criada ontem para acompanhar a morte de policiais em todo o país. Agora, há o pedido para a criação dessa outra comissão externa para acompanhar a situação lá no Espírito Santo. Estava previsto que isso poderia acontecer ontem, não aconteceu? Os líderes têm informações sobre a possibilidade disso acontecer ainda hoje? Parecia ser um tema consensual. Por que acabou não sendo aprovado? Não houve consenso para que outros requerimentos fossem apreciados, mas penso que isso é absolutamente necessário. A situação do Espírito Santo é dramática, grave, revela esse descontrole na área de segurança pública que graça pelo país afora, e é preciso não só fazer o acompanhamento direto, mas adotarmos outras providências aqui na Câmara e do Poder Executivo. E o debate sobre morte de policiais também está conectado com esse tema. E é necessário não só prestar solidariedade às famílias, como cuidar de dar garantias aos policiais e aos cidadãos, porque aí há um conflito permanente que morrem policiais e morrem muitos cidadãos nesse conflito. Portanto, a solidariedade aos familiares, ao acompanhamento, à proteção do Estado para uma boa prestação de serviço de segurança com a garantia de vida dos policiais. Deputado Arnaldo Jurgi, deve ser aprovada essa comissão externa hoje? Essa é uma das matérias, talvez, urgentíssimas desta casa. O Brasil espera, através dos seus poderes, este é um poder, que alguma coisa seja feita. O que aconteceu no Espírito Santo já está desenhado para acontecer em outros lugares. O noticiário de hoje já diz que em várias outras unidades da federação isto pode se reproduzir. Então isso pode ser uma escalada. Nós precisamos conversar com as Forças Armadas, nós precisamos conversar com as autoridades policiais e outras no sentido de procurar uma saída para esta situação. Claro, problema de policiais, importante verificar a morte de profissionais, esses heróis brasileiros que estão enfrentando a criminalidade no dia a dia, colocando a sua vida em risco, mas também é preciso compreender as outras mortes no Brasil. Foram 55 mil mortes em 2015 e 53 mil mortes em 2016, muitas delas de pessoas inocentes, seja da corporação, seja da sociedade civil. Então a morte, a vida não tem cor corporativa. Nós precisamos entender que essa guerra civil que está aí fora precisa ter um basta e é preciso o esforço de todos. As polícias militares nos estados sozinhas não estão dando conta. As polícias civis nos estados sozinhas não estão dando conta. Esse crime é um crime organizado nacional e talvez transnacional e, portanto, nós precisamos da união de todas as forças nesse sentido. Deputado Arnaldo Jurgi, deputado Daniel Almeida, muito obrigada pela participação com a gente. A gente volta com a Vera no estúdio. Obrigada, Carol. Obrigada, líderes. E olha, a gente vai agora para o corredor das comissões conversar com a Mariana Prestes, que ainda sobre esse tema, um outro aspecto do tema segurança pública, que é a criação de uma comissão especial do regime penitenciário de segurança máxima. Não é isso, Mariana? Bom dia. Isso, Vera. Bom dia a todos. Exatamente a questão dos presídios brasileiros, também em crises recentes no país. E essa comissão especial deve ser instalada hoje à tarde, vai tratar do regime penitenciário de segurança máxima. É um projeto de lei do Senado de 2006. Tem 17 anos, portanto, e que foi aprovado no Senado e que agora chegou à Câmara em 2007 e agora, 2008, e agora que vai ser instalada essa comissão especial para tratar do tema. O deputado Gonzaga Patriota, do PSB de Pernambuco, vai integrar essa comissão, vai falar um pouco com a gente, né, deputado? Hoje a instalação, eleição de presidente, de vice, por que discutir esse regime penitenciário de segurança máxima? Não existe regime de segurança máxima no Brasil hoje? Bom dia. Olha, Mariana, existe de fato, de direito não, e nós vamos fazer, até porque o Brasil, lamentavelmente, mesmo redemocratizado, as coisas melhoraram nos últimos anos,
mas a criminalidade aumenta. São mais de 50 mil pessoas mortas por ano. Inclusive, o número de deputados foram mortos só de policiais o ano passado. E a gente tem que olhar por que os governos não olham para o sistema penitenciário, principalmente na parte daqueles graúdos que estão lá fazendo intercâmbios entre os presídios e os que estão fora do presídio. Essa comissão ela vai trabalhar para institucionalizar o problema penitenciário, não apenas do penitenciário desses grandes graúdos presos, de todos os presos, porque alguém roubou ou furtou uma galinha para dar a comida do seu filho, ele está ficando, às vezes, mais tempo do que os grandes ladrões, assaltantes que matam por aí. E essa comissão vai se integrar com a chamada bancada da bala, que é a Comissão de Segurança Pública, para que a gente veja como tratar o cidadão, que é tratado de uma maneira muito diferenciada dos bandidos. Os bandidos recebem carretas de armas vindas de outros países por essas grandes fronteiras do Brasil, que lamentavelmente não tem segurança porque o número de policiais no Brasil é muito pequeno, e o cidadão de bem não pode ter em sua casa, em seu veículo, uma arma porque a lei do desarmamento proíbe isto. Então nós vamos trabalhar nesta comissão exatamente para institucionalizar a segurança máxima nos presídios e, ao mesmo tempo, institucionalizar segurança em todos os presídios, que os governos possam investir mais nos presídios que não investem. É isso que nós vamos fazer nessa comissão a partir de hoje. Um dos problemas dos presídios brasileiros hoje, que por algum motivo não se consegue conter, é a entrada de celular, as pessoas tendo contato com o mundo exterior, a crescente população também carcerária. Como resolver isso? Como é que a comissão pode ajudar? A gente tem exatamente que institucionalizar o problema da segurança nas penitenciárias, aumentar as penitenciárias, melhorar as penitenciárias, talvez até acabar com esse salário do preso, que alguém está matando uma pessoa para ir para a cadeia e ter um salário para a sua família, ter a comida no presídio. Outra coisa é institucionalizar também agora, nessa lei que vamos fazer, que o preso tem que trabalhar, ele tem que produzir, ele tem que desempenhar qualquer função agrícola, qualquer função no presídio e não ficar apenas trancado. Por isso que a gente tem que aumentar os presídios com áreas de profissionalismo, de trabalho. E, obviamente, que quem está trabalhando está diminuindo as suas penas. A gente não pode continuar com o sistema penitenciário como está, mal olhado, mal cuidado, mal fiscalizado, e aí não entra apenas o celular, entram aí armas pesadas, como aconteceram agora no Rio Grande do Norte, em outros estados, até em Pernambuco também, e a gente está tendo esse cuidado. A violência cresceu muito, a gente sabe, o Espírito Santo está da maneira como está nesses dias, as polícias entrando em greve branca, porque não pode fazer a greve oficial, mas faz através das suas famílias, e a gente tem que olhar, porque nenhum país do mundo pode crescer, se desenvolver, se não houver segurança, se não houver respeito a quem trabalha, se não houver as pessoas que podem produzir, ter o caminho para produzir. É isso que nós vamos trabalhar nesta comissão, para tentar diminuir a violência e, ao mesmo tempo, cuidar de quem está preso de uma maneira institucionalizada, de uma maneira que essa pessoa esteja realmente presa, não possa se comunicar com ninguém e não possa prejudicar aquele cidadão que está lá fora. Deputado Gonzaga Patriota, rapidamente para encerrar, já tem previsão de relator, presidente para essa comissão e cronograma de trabalho? Possivelmente hoje a gente escolha, eu não vou ser relator, não vou ser presidente, porque eu gosto de ficar na retaguarda, mas que nós vamos ter essa comissão possivelmente instituída hoje e começa a trabalhar a partir de hoje, porque é um tema que tem que correr com ele, que a sociedade brasileira não pode mais ver tanto sangue derramado de pessoas que trabalham por bandidos que não trabalham. Ok, deputado Gonzaga Patriota, obrigado pela entrevista, bom trabalho. Vera. Obrigada, Mariana. Deputado, a gente continua falando sobre o tema segurança pública, estrutura da polícia. Você sabe o que faz, por exemplo, um perito criminal? Pois está pronto para ser votado no plenário da Câmara um projeto que separa a perícia do restante da estrutura policial no país. Veja na reportagem os argumentos de quem é contra e a favor dessa separação.
54 mil homicídios são praticados no Brasil a cada ano. A polícia só consegue descobrir os autores de 8% desses crimes. 92 de cada 100 assassinatos ficam sem punição. É o caso do irmão de Maurício, que foi morto no Distrito Federal em 2013. Pela investigação é que houve uma abordagem truculenta, que houve sessões de tortura para se coletar informações de que possíveis pessoas estivessem acompanhando meu irmão. Essa informação foi acatada pela magistrada, mas na hora de se condenar, ela disse que não tinha nenhum elemento conclusivo para uma condenação. Por isso, uma das conclusões da CPI que apurou a morte de jovens negros e pobres foi a proposta de mudar a Constituição para separar a perícia dos órgãos policiais. O problema da violência não é o tamanho da pena, é o tamanho da impunidade. O Brasil elucida 8% dos crimes contra a vida e consegue condenar 3%. E por que não consegue condenar? Porque não há prova técnica científica. Examinar armas, computadores, impressões digitais, documentos. Esse é o trabalho dos peritos. De acordo com os autores da proposta, na maior parte dos países que têm bons índices de solução de crimes, a perícia não é subordinada à polícia. A mesma coisa já acontece em parte dos estados brasileiros. Além da gestão dos recursos para as investigações, os peritos apontam outro motivo para a autonomia. Como pode a perícia criminal estar subordinada administrativamente a quem está investigando, não é? Se muitas vezes o suspeito do crime é o próprio policial. Nem todos concordam que a separação seja um bom caminho para dar mais eficiência à solução de crimes no Brasil. Hoje não existe nenhuma interferência do trabalho do delegado, do agente, do escrivão no trabalho do perito. Eles são independentes, são autônomos. E hoje existem milhares de órgãos de fiscalização. Então nós temos que manter a estrutura atual. E o que estão fazendo é esfacelando a polícia, dividindo ela em vários nichos. Na verdade, em grande parte dos países do mundo, onde nós temos um grande índice de desenvolvimento humano, o que acontece? Ao contrário, a polícia é unificada. É uma briga corporativa por busca salarial. Depois de ser aprovada pela Comissão de Constituição e Justiça, a proposta que desvincula a perícia criminal das polícias foi reunida a uma outra PEC que tem o mesmo objetivo. Agora elas devem ser votadas em conjunto pelo plenário da Câmara. E em sua primeira visita oficial ao Brasil, o presidente da Argentina, Maurício Macri, manifestou a intenção de eliminar obstáculos que impedem o desenvolvimento comercial entre os dois países. Depois de visitar o Palácio do Planalto, onde foi recebido pelo presidente Michel Temer, Macri veio ao Congresso e foi recepcionado pelos presidentes do Senado e da Câmara. O presidente argentino, Maurício Macri, foi recebido no Congresso Nacional com honras de chefes de Estado. Depois de subir a rampa, Macri foi recepcionado pelo presidente do Senado, Eunício Oliveira, acompanhado de uma comitiva de senadores no Salão Negro. Em seguida, o presidente argentino foi levado ao Salão Nobre pelo presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia. No encontro, Maia defendeu o fortalecimento das relações entre o Brasil e a Argentina. Maurício Macri reafirmou a intenção de otimizar as relações políticas entre os dois países e fortalecer as relações econômicas do Mercosul. O presidente da Argentina também visitou o Supremo Tribunal Federal, onde foi recebido pela presidente do STF, a ministra Carmen Lúcia, e agora já retornou para a Argentina. Você já viu nesta edição do Câmara Hoje. Plenário aprova a urgência para o projeto que dá mais autonomia aos partidos políticos, com a possibilidade de as legendas manterem o registro, mesmo se tiverem as contas reprovadas. Deputados aprovaram a criação de uma comissão externa para apurar a morte de policiais em serviço. Agora em Brasília, 9 horas e 24 minutos. E você vai ver depois do intervalo, na segunda reportagem da série sobre reforma da Previdência, como as mudanças vão afetar as pessoas que contribuíram com valores baixos ao longo da vida. E mais. Comissão de Defesa do Consumidor regulamenta a fidelização, que é quando o cliente se compromete a usar um determinado serviço por um período mínimo de tempo. Música.
Agora em Brasília, 9 horas e 26 minutos pelo horário brasileiro de verão. O Câmara hoje está de volta. 8 em cada 10 aposentados brasileiros recebem até 2 salários mínimos da Previdência. São pessoas que, ao longo da vida, contribuíram com valores baixos ou sequer puderam fazer isso. É sobre como as regras devem mudar para essa maioria que a gente vai falar hoje na segunda reportagem da série sobre a proposta de reforma da Previdência em análise aqui na Câmara. O ano tem 12 meses. Mas a realidade do trabalhador brasileiro não é de 52 semanas empregado. Às vezes, há uma demissão, às vezes aparece um bico, às vezes o trabalho começa sem registro. Até que aí sim, sai um emprego com carteira assinada. Em média, o brasileiro contribui por pouco mais de 9 meses ao ano, e não 12. Sabendo disso, vale a pena lembrar da conta que todos nós teremos que fazer na hora de se aposentar. De acordo com a proposta em discussão, isso só vai acontecer aos 65 anos de idade. Aí começa essa equação. Para facilitar, imagine que você contribuiu durante 35 anos sobre um salário médio de R$ 1.000 por mês. Calcule 51% desse valor, ou seja, R$ 510. Aí some um ponto percentual por ano de contribuição. Você vai receber R$ 860 de aposentadoria. Você teria que pagar a Previdência por 49 anos para receber 100% do salário. Só que a gente viu que o brasileiro costuma contribuir, em média, por pouco mais de 9 meses ao ano e não 12. Na prática, então, para completar esses 49 anos de contribuição, ele teria de trabalhar por muito mais tempo. A conta é complicada e individual, mas é bom ficar atento, porque ela vai estar no centro desse debate. Nós achamos que o justo é começar com 60. Se a gente começasse com 60, alguém que trabalhasse 40 anos, então poderia se aposentar com o teto da Previdência. Hoje, o teto é de R$ 5.531. O piso, a menor aposentadoria, é igual ao salário mínimo, R$ 937. A questão é quantos ovos precisam ser quebrados para fazer esse omelete. Uma regra básica para garantir a saúde do sistema é pagar só para aqueles que de fato contribuíram. Para isso, existe o tempo mínimo de contribuição. Se não cumprir esse prazo, não recebe. Vale a pena olhar como o resto do mundo trata essa questão. A China, por exemplo, exige que cada trabalhador contribua por no mínimo 15 anos. A Índia, 10 anos. Rússia, 5. O mesmo prazo exigido dos trabalhadores alemães. Portugal e Itália, 15 anos. Os Estados Unidos, 10 anos. O Chile, que tem um modelo diferente do brasileiro, 20 anos. A Argentina, 10. O Brasil exige 15 anos de contribuição no mínimo, o que nos coloca entre aqueles com regra mais rígida. A proposta em discussão no Congresso sobe esse tempo para 25 anos. Milko Matijacic é o autor do estudo. Ele aponta o risco envolvido nessa mudança. Significa que de 15% a 20% dos idosos vão ficar em condição precária, dependendo de sua família, ou na pobreza, ou em condições de ter que trabalhar em péssimas condições de saúde. A reforma da Previdência, se não for feita, em 4 anos o governo não consegue pagar em dia a folha dos aposentados. Você reduz o gasto com Previdência porque você precisa ganhar espaço para uma nova política que vai aparecer daqui para frente, que são os cuidados com idosos. Uma população idosa demanda um gasto elevado em saúde, medicamento, adequação de calçadas, transporte urbano. A cidade vai ter que se tornar amigável dos idosos. E isso vai ser um gasto de política pública, que ainda não está dimensionado nos nossos orçamentos. Só lembrando, essa regra vale para homens com menos de 50 e para mulheres com menos de 45 anos. Para quem é mais velho, existe uma regra de transição. Outro detalhe, essa proposta é, por enquanto, uma proposta e poderá ser, portanto, alterada pelos deputados. Fale com seu deputado, participe, entre aí no site da Câmara. É o nosso futuro que está em discussão. Olha, e vamos para mais um assunto que vale a pena você acompanhar como é que está o andamento dos debates aqui na Câmara. A fidelização, que acontece quando o cliente se compromete a usar um determinado serviço por um período mínimo de tempo, foi regulamentada na Comissão de Defesa dos Direitos do Consumidor.
Nos serviços de telefonia, internet e TV, são comuns as ofertas virem acompanhadas de um contrato de fidelização, quando o consumidor se compromete a permanecer um período mínimo como cliente ou, se decidir romper o contrato, pagar uma multa. Na Câmara, há projetos que buscam restringir ou proibir essa prática. Mas na tramitação das propostas, os deputados preferiram regulamentar a fidelização em vez de extingui-la, como explica o relator da matéria na Comissão de Defesa do Consumidor, deputado Marcos Tebaldi, do PSDB de Santa Catarina. Em alguns casos, a fidelização é boa, ela pode ser boa para o consumidor. Ela pode ter um preço melhor, pode ter um pacote melhor, pode ter vantagem. Então, eu estabeleci o quê? O prazo de fidelização, no máximo, um ano. E a empresa é obrigada a avisar o consumidor 30 dias antes de, né, de vencer esse prazo. E que não pode mais fazer essas automaticamente essas renovações. Elas têm que avisar o consumidor e mesmo alterar os pacotes. Para o especialista em direito do consumidor, Geraldo Tardan, a fidelização não é um problema, desde que traga vantagens efetivas. E se o consumidor for lesado, pode se livrar da multa por rescisão de contrato, mesmo estando fidelizado. Se não é prestado da forma que foi combinado, não é justo o consumidor pagar a fidelização. Então, se você me promete uma TV a cabo com 52 canais, e eu recebo só 50, ou o canal pelo qual eu contratei não está na grade, eu tenho o direito de cancelar sem pagar por incapacidade da prestação de serviço desse fornecedor. O próximo estágio na tramitação das propostas que tratam da fidelização de clientes é a Comissão de Constituição e Justiça, que verifica se a nova norma não desrespeita a Constituição. E a Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher aprovou um projeto que pretende combater o preconceito contra as mulheres na política. A legislação em vigor obriga partidos e coligações a garantir que pelo menos 30% dos candidatos sejam mulheres. Mas um projeto em análise na Câmara pretende combater o preconceito contra as mulheres na política. A proposta define o conceito de violência político-eleitoral, que pode ser entendida como a agressão física, psicológica ou sexual contra a mulher que seja candidata a cargo político ou no exercício do mandato com a finalidade de impedir ou restringir o exercício do cargo ou induzi-la a tomar decisões contra a sua vontade. De alguma maneira, a gente sente essa discriminação também quando a gente até tem o desejo de participar, mas outros fatores influenciam e você às vezes não tem a força do partido, que é o que a gente tem conseguido do fundo para que possa o fundo partidário dar essa atenção para essa participação para a mulher. A cientista política Danusa Marques afirma que existe uma violência simbólica contra as mulheres. Várias mulheres falam assim, eu estou filiada a esse partido há bastante tempo, mas eu não consigo lançar minha candidatura. E nas reuniões dos partidos, algumas mulheres falam, olha, eu fico ali, né, de apoio, mas eu nunca consigo protagonizar dentro do partido, na minha cidade. Né? E dentro do parlamento também acontece isso, a gente tem alguns casos que mostram como alguns deputados, no momento da deliberação, desvalorizam a fala das mulheres. Tudo isso são formas de violência. Por quê? Impedem que as mulheres exercitem a sua ação política de maneira plena. Eu percebo preconceito em todos os lugares da sociedade, ainda. E na política não é diferente, até porque a política é a representação do quê? Da sociedade. Cada um que está aqui representa uma parcela da sociedade. Então, é o Brasil que precisa, nos seus diversos ambientes, no seu cotidiano, começar a mudar esse conceito. A proposta ainda precisa passar pela Comissão de Constituição e Justiça antes de ir para o plenário. E a gente vai saber das últimas informações para o dia de hoje lá no plenário, onde está a Carolina Nogueira. Plenário tem sessão, Vera, às 14h, sessão deliberativa. Os deputados podem votar esse projeto que teve a urgência aprovada ontem, que retira poderes do Tribunal Superior Eleitoral e, na prática, protege os partidos políticos de algumas sanções que hoje são previstas na Lei dos Partidos Políticos. Ficou para essa quarta-feira também a possibilidade de analisar a criação dessa comissão externa que vai acompanhar o desenrolar desses atos de violência lá no estado do Espírito Santo. Na pauta, tem vários outros projetos, entre eles, os deputados decidiram que
vão priorizar os projetos mais consensuais. Entre esses consensuais está um que altera a remuneração para adolescentes gestantes beneficiárias do Bolsa Família. Tem um outro projeto que facilita regras para adoção de crianças e adolescentes. E ainda um outro que é um pouco mais polêmico, mas que os deputados podem tentar chegar a um acordo para a votação dele, que cria o Fundo Nacional de Enfrentamento à Violência contra a Mulher. Sobre esse último assunto não tem acordo, como eu disse, mas está se tentando, então, construir um consenso sobre esse assunto. Hoje de manhã, na agenda do presidente Rodrigo Maia, antes da sessão, está prevista que ele vai receber o presidente da Assembleia Nacional da Venezuela, o deputado Júlio Borges, aqui na presidência da Câmara. Vera. Obrigada, Carol. E as últimas informações do Corredor das Comissões, direto ao vivo com a Mariana Prichitsky. Isso, Vera. Ainda sem as comissões permanentes instaladas na Câmara, o que pode acontecer já na semana que vem, os destaques aqui no corredor ficam por conta de comissões especiais e comissões parlamentares de inquérito. Hoje de manhã tem uma reunião da CPI, FUNAI e INCRA 2, para deliberar 4 requerimentos do relator da CPI, deputado Nilson Leitão, do PSDB do Mato Grosso. À tarde, 3 eventos previstos aqui no corredor. Um deles, uma votação para aprovação de requerimento da comissão especial que trata do projeto que discute a escola sem partido. É um requerimento que está na pauta dessa comissão especial. Também tem reunião da comissão especial que discute a unificação das polícias civil e militar. Essa comissão especial debate segurança pública hoje aqui na Câmara. E também, uma última informação, a CPI da Lei Rouanet vai fazer uma deliberativa, uma reunião que estava prevista para ontem, mas acabou não acontecendo, para votar 3 requerimentos que estão na pauta. Entre eles, um que prevê a prorrogação dos trabalhos da CPI da Lei Rouanet por mais 60 dias e um outro requerimento que prevê um convite ao ministro da Cultura, Roberto Freire, para tratar de assuntos de como o Ministério da Cultura está investigando, está mudando normas para fiscalizar a Lei Rouanet. Vera, esses são os destaques, então, aqui no Corredor das Comissões hoje. Obrigada, Mariana. Bom trabalho para você. E nesta edição do Câmara Hoje, você viu, o plenário aprovou a urgência para um projeto que dá mais autonomia aos partidos políticos. Deputados aprovaram também a criação de uma comissão externa para apurar a morte de policiais em serviço. E o presidente da Argentina, Maurício Macri, visitou o Brasil e manifestou a intenção de eliminar obstáculos que impedem o comércio entre os dois países. A série sobre a reforma da Previdência mostrou hoje como as mudanças vão afetar as pessoas que contribuíram com valores baixos ao longo da vida. E esta edição do Câmara Hoje está chegando ao fim. A gente pode voltar a qualquer momento durante a nossa programação com mais informações para você. Hoje é quarta-feira, 8 de fevereiro. Neste momento, em Brasília, 9 horas e 38 minutos pelo horário de verão. Para você, um ótimo dia. Música